E aí galera do YouTube, beleza? Quem está falando é o Eli, trazendo mais vídeos. E galera, hoje estou aqui jogando GTA V no meu tablet, galera. Bom galera, há um tempo atrás aí eu fiz um vídeo como baixar e hoje estou aqui trazendo a gameplay, galera. Vou esperar aqui carregar. Bom galera, aqui não é fake, do que é real mesmo, galera. Eu não estou usando um vídeo, galera, daqui é 100% real. Então vamos aqui, galera, esperar carregar. Vamos esperar aqui carregar, galera. Vamos lá, pode demorar um pouquinho, galera. Aí, galera, foi aqui. Bom, galera, eu tava jogando aqui já, eu tava jogando com o Franklin. Espero que carregar, galera. Não ligue pros lags, vai dar um pouquinho de lag, sim. Mas aqui, galera, foi aqui. Como eu disse, galera, vai dar um pouquinho de bug aqui no começo, porque ainda está carregando. Mas aqui, galera, está funcionando perfeitamente aqui, só falta carregar mesmo. O carregamento vai ser um pouquinho lento, galera, como eu disse. Mas vamos esperar. Aí. Algumas partes já foi. Olha aqui, ó, galera. Aí, ó, o carro se movimentando. Mas, galera, esse vídeo que eu queria mostrar pra vocês mesmo, a gameplay do GTA.